O nosso vídeo de hoje é da Audi Q3. O Q3 foi o SUV mais vendido no Brasil, na categoria Premium. Ele vendeu bem mais que os concorrentes diretos GLA e BMW X1. Nós já fizemos vídeos de algumas Q3, na verdade, quem acompanha o canal já sabe. Nós fizemos da 2.0 Attraction, na versão 2014. E também fizemos de uma Attraction 1.4, de 150 cavalos, já 2016. E agora chegou a vez da gente testar o ambiente 2.0. Como vocês sabem, recentemente a Q3 passou por algumas pequenas mudanças com relação a visual, a parte estética, né, alguma mudança nos LEDs e também com relação a motores. A principal inovação nessa versão nova dela foi a adesão de um motor 1.450 cavalos, conforme nós já mostramos no outro vídeo. Mas também houveram mudanças no motor 2.0. Que antes era um 2.0 de 170 cavalos e agora ele passou a ter 180. E o 2.0 que tinha 211 cavalos agora tem 220. Então é uma diferença aproximadamente de 10 cavalos, né, essa mudança aí que teve, e que vão garantir um resultado um pouco melhor nos números em desempenho. E as principais diferenças que a gente pode destacar entre a Q3 4x4, a Q3 2.0 na verdade, e a 1.4, é que a 2.0 ela vai ter tração 4x4 sempre, enquanto que a 1.4 vai ter sempre tração 4x2 dianteira. Além disso, por ela ter uma tração 4x4, a 2.0 ela vai ser mais pesada, é 135 kg mais pesada do que a 1.4. Então a 1.4 ela ainda vai parecer ser bem ágil no trânsito do dia a dia. Também outra diferença que a gente pode destacar é que a 2.0 tem um câmbio S-Tronic de dupla embreagem de 7 marchas, enquanto que a 1.4 tem um câmbio S-Tronic também dupla embreagem de 6 marchas. E uma outra diferença que a gente pode destacar aqui, só se a pessoa for bem detalhista mesmo vai perceber, é com relação aos LEDs, que mesmo nessa versão, nessa nova linha da Q3 a 2016, essa ambiente que nós estamos testando, ela tem LEDs diferentes da 1.4 Attraction que nós testamos. A parte dianteira dos faróis, ela tem um desenho em volta da sanera completamente diferente de uma versão para outra, e assim como a parte traseira. Na minha opinião, a 2.0 ela vai ter uns LEDs muito mais legais, essa ambiente aqui, porque ele vai contornar a sanaleira e atrás também ele vai ser bem chamativo, que também contorna a sanaleira. A 1.4 já não tem isso. E as diferenças das versões ambiente para as versões Attraction é que as versões ambiente elas vão ter já o teto solar panorâmico, vão ter o ar-condicionado dual zone, vão ter o controle de cruzeiro, os retrovisores eletricamente rebatíveis e o retrovisor fotocrômico, que ajuda bastante na estrada, né? Aliás, até a Attraction já deveria ter um retrovisor fotocrômico. E se nós analisarmos somente a versão 2.0 da ambiente, ela vai vir com o Audi Drive Select, que são os 4 modos de condução da Audi. A Audi defende que são 4 carros em um, porque ele se altera completamente o acelerador, a sensibilidade do acelerador, dos freios, o peso da direção, né, conforme a proposta que tu escolher. É claro que o Efficiency ele vai ser o mais econômico de todos, vai ter o Comfort, o Alto e o Dynamic, que daí sim ele vai mudar completamente a proposta do carro e vai priorizar menos o consumo e mais o desempenho. E ainda falando de exclusividades, a versão 2.0 ambiente, ela vai vir com a parte externa dela cromada, o friso das portas, e além disso ela vai vir com o sensor de estacionamento dianteiro. Nessa versão ambiente é possível também conseguir adquirir o pacote conforto por R$7.500. Esse pacote ele vai incluir um sistema de som da Bose com 14 alto-falantes, 465 watts, que é o som da Audi, ele já é um dos melhores sons da categoria. Da categoria Premium, o som é muito bom mesmo, já na versão convencional. Então o som da Bose ele deve ser muito legal mesmo. E não só o som da Bose vem nesse pacote aí de R$7.500, mas também o Audi Side Assist, que é aquele esquema que quando está saindo da faixa o carro detecta e vira a direção levemente para te endireitar na pista, conforme tinha no A3 2.0 que nós mostramos na cobertura do lançamento dele, o de 220 cavalos lá em São Paulo. E também o Keyless Go, né, que é aquele sistema para ligar o carro sem engatar a chave. Mas que na minha opinião a Audi já deveria ter
nesse Keyless Go uma chave diferente, porque ele continua mesmo dispensando tu inserir a chave na ignição, a chave continua tendo aquele risquinho para tu colocar ali. Ela deveria ser uma chave diferente, não precisasse disso daí. Agora falando um pouquinho de preço, a Audi ela começou a vender a Q3 1.4 a R$127.000, mas ela baixou para R$119.000 e agora está R$121.000. Isso na 1.4 de entrada. Já a 2.0, na versão Attraction, ela é vendida a partir de R$144.190 e a versão Ambiente 2.0, que é a que nós estamos testando, R$165.190. O que é um valor relativamente elevado para um carro que começa em R$119.000. E se a gente for pensar um pouco, quem não entende muito de carro vai pensar que a de entrada Attraction é o mesmo valor da completa. Então é uma oscilação de valor muito grande. E ainda, se o consumidor quiser a Ambition, que tem um motor de 220 cavalos, ele vai ter que pagar R$190.000, o que se aproxima muito do valor da Audi Q5. Mas se a gente for fazer uma análise com a concorrente GLA, desde as versões de entrada ela é um melhor custo-benefício, porque a Q3 1.4, ela, na minha opinião, é mais interessante do que a GLA 200. E a Q3 2.0 Ambiente, com preço de R$165.000, motor 2.0 de 180 cavalos, com 32,5 kg de torque, acelera de 0 a 100 em 7.6 segundos, enquanto que a GLA 250, que custa R$170.000, ela tem um motor 2.0 turbo de 211 cavalos e faz 0 a 100 em 7.8 segundos. Então a Q3 ela sempre teve números muito bons de 0 a 100 desde que ela foi lançada lá em 2012. Já a X1, que tem um motor 2.0 turbo de 184 cavalos, na versão X-Drive 20i completa com teto solar, ela vai sair em torno de R$150.000. Então, ainda assim, a X1 ela vai mudar de modelo logo. Então, ela está assim, tá no fim da vida dela. Ela vai mudar completamente, ela é o mesmo carro há muito tempo. Então, ela está muito ultrapassada e, na minha opinião, não dá para comparar agora, pelo menos, a Q3 com a X1, devido ao fato dela realmente estar ultrapassada. Ela vai mudar, vai vir com tração dianteira, daí sim vai ser um novo comparativo. Mas agora, a Q3 ela continua sendo uma opção mais interessante entre as três principais rivais desse segmento. Então, para reforçar, o motor desse carro aqui, ele é um motor 2.0, de 180 cavalos, com 32,5 kg de torque, fazendo acelerar de 0 a 100 em 7,6 segundos. E isso, apesar do carro ser muito mais caro e ser uma categoria completamente diferente, ele não deixa de ser um carro família. Ele é um SUV e ele anda mais do que carros que são conhecidos como esportivos, como o Golf Highline, que faz 0 a 100 em 8.4 segundos, como o Civic SI, que também perde para essa Q3. Então, apesar do carro ser um carro muito completo, um carro que, apesar de ser pequeno por dentro, ele é um carro família, ele acelera muito bem com esse motor 2.0. E para quem não está satisfeito com o motor de 180 cavalos, tem o de 220, mas aí tem que desembolsar R$190.000. Esse de 220 vai ter 35,5 kg de torque. E segundo a Audi, ele faz o 0 a 100 em 6.4 segundos. O que daí também já é meio difícil, porque um A3 2.0 turbo de 220 cavalos com o motor da Q3 Ambition, ele faz 0 a 100, segundo a Audi, em 6.9 segundos. Então fica essa discrepância aí. Mas, já que essa aqui faz 7.6, com certeza de 220 vai chegar no mínimo a um 7 bem baixo. Então a Q3 oferece sim um estilo de condução para quem gosta de pisar, sem dúvidas. E agora com relação ao consumo, é muito comum ver nas reportagens que a Q3 é referência em eficiência, né? Mas eu acho que isso se aplica um pouco mais à versão 1.4, que tem tração 4x2, e daí sim vai ter um 0 a 100 de 8.9 segundos e um consumo muito bom na cidade. Mas a 2.0, é claro, ela vai ter um consumo bom, ela não vai ser um carro que é gastador, né, pelo desempenho dela, mas o Inmetro divulga que quando ela abastecer a gasolina, ela vai fazer na cidade 8.6 km por litro e na estrada 10.6 km.
Mas no trajeto que nós fizemos em Porto Alegre, pegando o trânsito do dia a dia e sem pisar, sempre no modo efficiency, nós conseguimos 6,5 km por litro. E agora comparando um pouco a Q3 com um carro que é um concorrente indireto dela, que não é bem concorrente, até porque é um carro maior, a Volvo XC60, e ela, só entrar dentro dela tu já vê que o painel é bem mais amplo, que a Q3 ela já tem um aspecto mais de carro por dentro, parece estar num carro alto, é por isso que ela é tão boa de dirigir na cidade, mas isso aí faz com que ela não seja um carro tão presença, né? O interior dela é muito legal e tudo mais, mas a Volvo, por exemplo, a XC60, ela já tem aqui um painel mais amplo, ela já é um carro maior. Mas que se a gente for olhar preço, esse aqui de 165 mil, ele pode ser comparado com a Volvo XC60 T5, que tem um valor próximo disso. Só que são duas condições completamente diferentes. A Volvo ela é um motor 2.0 turbo de 245 cavalos. Essa daqui é um motor 2.0 de 180 cavalos. Mas não se engane ao achar que essa aqui ela vai ser pior de acelerar de velocidade. Porque a Q3 ela é muito melhor de curva. E digo isso porque ela tem, claro, tração 4x4 nessa versão aqui. E porque mesmo na versão 4x2, ela tem a opção de desligar o controle de tração. Isso aí faz com que ele não fique tão intrusivo. Os Volvo, eles têm uma característica de eles serem muito seguros. Então eles não são carro de pista. Pelo menos esses carros de passeio que são vendidos. Podem ver aqui, colocou um V40 do lado de um GTI, não tem nem comparação, né? Mas a Volvo XC60, em curva, quando exige um pouco mais dela, o controle de estabilidade ele já entra. Já na Q3, ele entra ou não, dependendo se ele estiver ligado ou não. E por ela ser 4x4, ela não vai perder tempo patinando. Era muito notável quando eu dirigia a Volvo XC60, que quando eu pisava ela, ela tinha um delay para fazer o 0 a 100. Até os 50 por hora, ela não arrancava muito bem. Mas depois 50, é claro, ela disparava. Mas a Q3, o que a gente quer dizer é que o mérito dela está realmente na mecânica. Ela é um carro muito bom de mecânica. Ela é um carro que 165 mil parece muito caro para um carro que é pequenininho, que quem não entende olha na rua do lado das caminhonetes pequenas vai achar que é um carro de 120 mil. Mas sempre tem gente que gosta de carros mais completos, carros que são bons de dirigir e carros que tem mais opcionais. E é exatamente essa proposta que a Ambition vende, claro, para quem gosta de acelerar. E esse câmbio Steptronic, que reduz a qualquer momento, está em 4 mil giros, baixa uma marcha, ele aceita e vai lá para 6 mil, ele é um dos melhores, na minha opinião. Ele funciona muito bem, ele é muito rápido, dupla embreagem, né? Mas o principal dele, que tu vê quando o câmbio é bom, é na redução. Quando a gente dá uma reduzida, ó, já podem ver agora. Ó, reduz na hora que o motorista quer. Então, o câmbio S-Tronic da Audi é uma grande virtude. Essa é a chave da Audi Q3 2.04. Na minha opinião, essa chave aqui ela deveria ser diferente, porque se o carro custa 165 mil reais, essa chave não é condizente com o preço. Ela poderia ser uma chave de presença, uma chave mais elaborada. Basta a gente ver a chave da BMW 116, que quando era vendida aqui, ela custava 99 mil reais e já tinha uma chave que era equivalente às outras da BMW, uma chave de presença que não precisava engatar. Outra coisa é que mesmo esse carro aqui, ele tendo o opcional do Keyless Go, que ele dispensa a partida por chave, ela continua sendo uma chave que tem esse canivete aqui. Então isso é uma coisa que é uma das poucas coisas que eu tenho de crítica em relação à Q3. Então a primeira coisa que a gente deve ressaltar é que todas as Audi Q3, essa versão de entrada, já vem com os pedal shifts aqui atrás, que são mesmo câmbio, né? Então é muito bom isso aí, ponto muito positivo. A direção vai ser exatamente igual e além disso ela vai ter sensor de chuva, vai ter sensor de luz, vai ter 6 airbags, todas elas são com 6 airbags e controle de estabilidade e tração, ou seja, o carro é muito seguro. E daí agora começam as diferenças dessa versão mais completa em relação às outras. Então, para começar, esse ar digital, que ele é dual zone, nas outras versões ele vai ter um ar manual, aquele de bolinha. Isso aí é uma crítica que a gente fez no vídeo que a gente fez da Q3 1.4, que não pareceu muito condizente com a proposta do carro. Mas esse ar aqui, beleza, é um ar, né, ele tem todas as opções aqui de temperatura, dual zone. A tela da Q3 ela é a mesma em todas as versões. Ela é uma tela que vocês podem ver que ela é igual ao do A1, né, aquela telinha aqui baixa.
Ela não é aquela tela que ela sobe e desce eletronicamente, que nem a Dodge A3. Poderia ser essa tela, de repente, na versão nova da Q3, algum dia vai vir com essa, com a tela que sobe e desce. Até achei que seria implementado isso na versão 2016, mas continuaram com essa telinha aí. Ela tem alguma diferença de tonalidade de cor em relação ao A1, mas é praticamente igual. E agora falando um pouquinho do sistema multimídia da Audi. Conforme eu já tinha falado, todo mundo sabe que a Audi ela se destaca pelo som. Esse carro que nós estamos testando, ele não tem os 14 alto-falantes da Bose. Aí sim, que é aquele pacote de 7.500 a mais, que o som do carro deve ficar um absurdo, porque esse som aqui já é muito bom, dá prazer em ouvir música alta nesse carro aqui. Aí aqui são os comandos normais, né, vocês podem ver da rádio, muito fácil de operar, gira pra cá, pra baixo e pra cá, pra cima, nesse botão central, e tem pra selecionar, tem que apertar aqui no meio. Uma coisa da Audi aqui, sempre vai ter esses, tem os quatro botõezinhos aqui, que eles são referente a esses quatro aqui de cima. Vocês podem ver memória, já seleciona a memória, funções e tudo mais. Nesse botão aqui, que é o Car, a gente pode ver aquilo que a Audi chama de Audi Drive Select, que é encontrado nessa versão ambiente que nós estamos testando. Aqui é que pode se configurar o modo de condução, né? Os quatro modos de condução, Efficiency mais econômico, Dynamic é o mais esportivo de todos, né? Mas o alto dá para configurar. Aqui temos o menu, o carro tem a informação de telefone, informação geral sobre o carro, navegação, e tem GPS, mídia, rádio e tudo mais. Bem intuitivo, muito tranquilo de mexer. Nós ficamos essa semana com essa Q3 e não foi difícil de se achar com todas as inúmeras funções do computador de bordo dela. A direção da Audi, ela já segue o mesmo padrão, né? Ela vai ter ajuste de altura e de profundidade. Na minha opinião, esse couro que eles colocam na Audi Q3, ele é um dos melhores para sentir a direção. Eu prefiro bem mais esse da Audi do que o da BMW, a 320, 328, qualquer uma daquelas que a gente já testou. Achei o couro desse aqui muito melhor, uma pegada mais interessante, é uma direção cheia de curvas, podem ver que aqui, em tudo que é lugar que tu toca nela, tu sente uns relevos para ajudarem na pegada. É interessante a gente mostrar também que no display central, aqui entre o contagiros e o velocímetro, a gente tem todas as funções do carro. Vocês podem ver aqui, quando eu mudar, tem rádio, telefone, GPS até, informações gerais sobre o carro de consumo. Clicando nessa lista aqui, tem as inúmeras funções do computador de bordo, né? Computador de bordo aqui, programa eficiência, tacógrafo digital, indicador reduzido, enfim, vamos ver aqui o computador de bordo. Todas as funções, normal, né? Bem tranquilo de mexer, parecido até com os Volkswagen. E aqui atrás nós temos a alavanca para o controle de cruzeiro, dá para aumentar e diminuir a velocidade por aqui. E em acabamento, a Q3 ela dá um banho nas concorrentes principais, principalmente na GLA. Eu achei que a GLA tem bastante plástico. A Q3 ela já tem bem mais o emborrachado, né, que valoriza muito o painel. Os engates são perfeitos. Aqui, é claro, vocês podem ver o símbolo 4, né, que é da tração da Audi, famosa, muito conhecida, usada nos carros de rally também para competição. Isso aqui deixa o carro muito legal, na minha opinião. E aqui tem os acabamentos em aço, né? Toda essa parte que vocês podem ir lá para a porta e ver também que ela se encaixa muito bem. O carro é muito silencioso. A BMW 320, 328 já até eu achei que fazem mais ruído do que essa Audi aqui. Claro, não são concorrentes, mas são comparações que a gente pode fazer de carros de categoria premium. Aqui vocês podem ver que o freio de mão desse carro é eletrônico. Ele vai ter 7 marchas, o câmbio dele é S-Tronic, enquanto que é 1.4 tem 6 marchas. Opção S, conhecido já esse câmbio, muito legal esse câmbio da Audi. E aqui vocês podem ver as funções, né, como o Drive Select, aqui para desligar o Start Stop, que também vai vir desde a versão de entrada, desligar o controle de tração e também desligar o controle de o sensor de estacionamento. A versão ambiente ela vai ter a soleira das portas em alumínio e além disso ela vai ter o sensor de estacionamento dianteiro. E também as barras no teto na cor prata, que deixam o carro muito legal. O porta-malas da Q3 tem 460 litros, mas quando ele é rebatido, quando os bancos são rebatidos, ele fica com 1.360 litros. Por se tratar da versão ambiente, ela vai ter o fechamento da tampa do porta-malas com botão elétrico. Os dois canos de escape cromados são de série em todas as versões. As rodas na versão ambiente vão ser aro 18. 1, 2, 3 e... foi. Sim.
05. Então, pessoal, sobre a Audi Q3. Na minha opinião, esse carro aqui, ele é um dos melhores em relação à mecânica. Ele tem um 0 a 100 muito bom, porque ele é 4x4, é um carro muito eficiente. Mas ele fica bem caro nas versões mais completas. 165 mil é um valor que já chega até a disputar com caminhonetes maiores. Já que a Q3 é uma caminhonete pequena. Mas sempre tem quem goste de um carro eficiente, né, como a Q3. Isso aí não dá para discutir que ela é. Ela é um carro econômico para o que ela proporciona de desempenho. Ela tem uma dirigibilidade excelente. Ela tem um design muito, muito bom. Mas na versão completa, para ter o teto panorâmico e tudo mais, ela realmente, ela fica cara. 165 mil é um valor alto para um carro pequeno, né? Relativamente pequeno como esse. Mas eu acho que ela tem muito potencial para vender, porque sempre tem aquele consumidor que quer um carro mais completo e também não quer um caminhão em casa. Ele quer um carro menor, e a Audi vende muito bem isso. É a mecânica que está envolvida. É claro que ela pode pecar por não oferecer os itens básicos das versões mais básicas. Por exemplo, o ar-condicionado digital, ele só é oferecido na versão ambiente. A versão Attraction vai ser ar-condicionado manual. Isso aí são coisas que já são de série em alguns concorrentes. Mas em desempenho, 0 a 100 dela, nós conseguimos 8,05 segundos. A gente achou muito bom. Então é um carro que é muito bom para a cidade. E essa versão aqui, ela é específica para quem precisa mesmo de um carro 4x4. Se não, a 4x2, de repente, é um custo-benefício maior. Não é à toa que ela vai representar pelo menos 80% das vendas do Audi Q3. Mas a Audi Q3, ela não vende tanto à toa, né? Ela é um carro que tem qualidade, o som impressionou muito, a dirigibilidade mais ainda. Então eu acho que o carro está aprovado. É um carro caro, sim, mas uma qualidade que nos impressionou bastante, principalmente quando a gente compara com os concorrentes. Então esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa uma curtida aí embaixo, compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal, que todos os domingos a gente tem avaliações novas. Feito? Obrigado!